Vou te contar uma teoria estranha e bizarra do biscoito de gengibre em Shrek. Essa teoria começa com essa cena que eu vou te mostrar agora. Não pode me pegar. Eu sou o Homem Biscoito. Você é um monstro. Eu não sou o monstro aqui. Você sim. Eu não sou o monstro aqui. Você sim. A teoria começa exatamente nesse momento que o Lord Farquaad faz uma cara ali como se o gengibre fosse um monstro, fosse o mais aterrorizante do que ele é, apenas um biscoito simples e inofensivo. Por que maltratar um biscoito que não fazia mal a ninguém e era tão simpático e fofo? Ah, mas no filme sequente de Shrek 2, quando o biscoito gigante de gengibre vai atacar o castelo, os soldados rapidamente lançam uma caneca gigante de leite quente. Tudo isso para desfazer o biscoito, mas nada acontece. Até que um dos soldados pede que seja mais quente do que está, parecendo que eles já tinham enfrentado uma criatura parecida antes. E eles novamente lançam o leite com mais calor. E essa teoria nos faz perguntar como que os soldados já sabiam que utilizar isso acabaria com esse monstro, né? Se a gente unir todo esse fato com a expressão de Lord Farquaad, nos faz pensar que provavelmente o biscoito de gengibre fofinho já tinha um antecessor muito mais aterrorizante do que esse. Um biscoito gigante monstro que costumava atacar os castelos. Talvez mesmo até o padeiro ali que era o encarregado de fazer essas criaturas gigantes. Qual seria então a intenção do padeiro criar esses biscoitos de gengibre gigantes para atacar os castelos? Eu não sou o monstro aqui, você sim!